Mais escura a base, gente. Vai ser a cor pink. Preenche bem a pétala. E na área de sombra, nós vamos colocar a cor púrpura. tô usando o pincel tamanho 8 da Castelo, que ele é menorzinho. Tá, vai fazer isso em todas as pétalas: a parte da base vai ser pink, a sombra com o púrpura, sempre esfumando bem, pegando pouca tinta por vez. Para iluminar, eu vou misturar um pouquinho do pink com um pouquinho do rosa bebê e a gente vai fazer essa primeira parte aí para destacar as áreas mais claras que tem luz depois com o pincelzinho pintuar pequeno um pouquinho do rosa bebê vou aplicar essa luzinha mais seca aí a mais clara nós vamos pintar preencher a base com o rosa bebê e aí já a sombra nós vamos utilizar o pink combinando com a outra tá uma das sombras que eu sugeri para vocês para iluminar essa rosa mais clara nós vamos usar um pouquinho do branco já comenta aí se você gosta desse tipo de aula tá é, e aí, a gente vai fazer isso em todas as outras petras, tá?